Ai, ali, ali uma... Caraca, essa porta eu nunca tinha visto não, hein, velho. Sério? Ah! Ah! Moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal episódio número 3 da nossa série de... Não tem nome. E, bom, pessoal, eu tô com uma skin estranha, né? Essa skin verde de alien. Eu não sei quando vai sair um Skywars alienígena, mas fiquem ligados aí no canal que um dia sai. E, bom, vamos lá atrás do Shulk. E a gente tem que ir atrás desse Shulk, galera. Por quê? Porque esse Shulk... a gente pode tampar os... Caraca. Aqueles negócios vermelhos do chão, sabe? E tampando aqueles negócios vermelhos do chão, a gente meio que... Aquele negócio ali, ó. Vamos lá. Aqui, ó. Esse negócio aqui, ó. Aí, ó. Quebramos. A gente tem que usar o choque pra tampar isso daqui. E aí tá tranquilo. Quando a gente tampar os três ou quatro, não sei, a gente meio que salva... A alma da Alice, que é a mulherzinha aqui do filme. E travou tudo. Boa. Para com esse barulho, cara. Aí, vamos lá, vamos seguir. Eu acho que me falaram que é na biblioteca que tem um dos Shulks, né? Vamos lá então. Putz, grila, senhor. Aqui é a biblioteca. Para. Vamos com calma. Senhor Jesus amado. Tá. É aqui, né? Aqui a cozinha. É no... Ah, me falaram que é nos armários que tem o Shulk. Tesoura! Tesoura não, faca. Que? Oh, yeah! Não, não tem Shulk aqui não. Tá, mas tem batata podre. Oh, outro Shulk. Eu vou subir aqui. Tá, não tem nada. Paizinho, para de fazer esse barulho, cara. Para. Oh... Vamos salvar a vida de Jesus. Ai, ali, ali uma... Caraca, essa porta eu nunca tinha visto não, hein, velho. Sério? Ah! Ah! Caraca, mano! Puta merda, essa foi... Caraca, foi mais susto... Ah! Não, eu quero parar de jogar agora já. Cara, maior susto que tu me deu na minha vida. Meu Deus, minha perna tá arrepiada, cara, para. Filho de uma mãe! Calma, galera, já volto. Bom, galera, voltei. É sério, eu não quero mais jogar esse jogo, velho. Eu nunca tomei um susto desse. Essa vaca apareceu na minha frente, velho. Nem pra ela aparecer do lado e tal, não. Ela bateu na minha cara, deu um tapa na minha cara. E agora eu não quero nem entrar nessa porta. Como que é o... Que é isso? Cellar? Ai, tem mancha de sangue aqui, pelo amor de Deus. Ah! Shulk! Boa! Conseguimos o Shulk! Ah, mas agora que a gente pegou esse Shulk, vai ser tipo Slender, né? A gente pegou a primeira página, agora vai começar a aparecer toda hora essa coisa. Então eu vou olhar pra baixo. Vamos pra baixo, vamos pra baixo, vamos pra baixo. Olhando pra baixo. Boa. Hã? Meu Deus, vamos devagar, galera. Vamos devagar. Se essa mulher aparecer no chão, aí eu paro, velho. Aí eu nunca mais jogo nunca. Nada, nada mais na minha vida. Vamos devagar. Vamos seguir esse sangue aqui. É aqui mesmo. Vai. Para. Não aparece. Oh, não aparece. Vai. Preciso achar. Não é pra correr, né? Tá bom, não tô correndo não. Senhora, para. Beleza, eu acho que é aqui que é a cozinha. Cozinha. Aqui é a piscina. Aqui é a piscina. Aqui é a piscina. A gente vai tampar o negócio. Help me. Oh, caramba, vou arregaçar. Ai. Paizinho, para de aparecer. Uai. Ó a pegada dela aqui. Nossa, eu acho que ela tinha pisado aí numa poça de sangue. Não nela, né? Porque como que o pé dela tá sangrando? É, tá de boa. Vai, vamos usar o Shulk. Aqui. Beleza. Ai, caramba, velho. Tô falando que esse negócio vai começar a aparecer do nada. Para. Ó, olha pros meus olhos, para. Beleza. Devagar.
Eu acho que não tá aparecendo nada no chat, né? Que eu tô, acho, com um negócio... Tá, tá aparecendo, beleza. Tá, vai, tá tranquilo. Vamos lá, vai. Resendei, vamos, tô no palminha. Senhor, pai. Seja piedoso. Não me assuste nas horas das curvas. Não me assuste nas curvas! Boa. Tamo tranquilo. Na curva, não. Se for reto, pode ser. Na curva, não. Boa. Boa. Eu preciso achar só uma... Só preciso achar... Beleza, tamo tranquilo. Aqui, ó. Aqui é o cinema, né? Aqui é onde a gente começou. Aliens... Ai. Aliens não tomam um susto. Aliens não tomam um susto! Tá, o que, que é aquilo ali em cima? Não sei, vamos continuar a nossa perseguição pela Alice. Alice, eu juro que eu quero te dar um soco, velho. Não, não vou descer no porão. Dane-se, porão. Na curva não, Alice, não aparece pra mim não. Sério, tô falando sério, tô pedindo. Tá, aqui não dá pra entrar. Eu preciso achar mais uma porra, mais um negócio vermelho. Não aparece pra mim, Alice! Sério! Restroom. Ai, aqui? Que isso? Ah, é espelho. Beleza, tá tranquilo. Aqui não tem nada, galera. Eu acho que o que eu mais falo é tá tranquilo, né? Mas no final das contas não tá tranquilo. É porcaria nenhuma. Vai, vamos. Não. Vai com calma, filha da mãe. Não aparece pra mim agora, não. Espero respirar um pouco. Boa. Aí, aqui... Ali a gente já tampou, né? Preciso de mais um lugar, velho. Tá. Pool Balcony. Não dá pra entrar, velho. Pô, me dá a chave, cara. Ó, aqui... Vai dar uma... Vai dar... Sai! Sapando. Tá, eu sou o professor aqui que eu escrevi meu diário, né? Falando nisso, vamos escrever mais um pouco do diário, galera. Aí. Encontrei... O Shulk. Calma aí, vamos escrever dia 2. Hoje... Oi. É dia 10/6. De 2014. E encontrei os Shulks. Mas aquela cabeluda caspenta me deu um susto que meus pelos da perna, arrepiaram. Mas estamos vivos. Beleza, vamos continuar. Vamos lá, a gente já tem, já estamos vivos aqui pelo menos, né? Beleza, vamos com calma. Ó, não me dá susto não. Laboratório no... Para, pai, para! Classroom 3. Que isso, véi? Ah! Eu acho que é aqui que a Alice tinha aula, então. Será que era aqui que ela sentava? Senhora de Jesus! Era aqui que ela sentava, mano. Alice, nós te amamos. Calma, não precisa dar susto na gente. Não precisa, tá? Vamos com calma. Tá, não aparece pra mim. Não aparece, boa. Principal? Aqui é o quê? Principal? O que, que tem aqui, velho? Putz, grilo, olha essa mancha de sangue. Tá. Tá, eu acho que aqui a gente abre e vai ter uma cama, né? Tá, beleza. Eu ainda tô meio sobre... Em choque, galera. Tô meio em choque por causa daquele... Por causa daquele susto lá. Porque eu nunca tinha tomado um susto daquele. Mas isso foi bom, porque é teste pra cardíaco, né? Pelo menos eu sei que eu não tenho problema no coração. Aí. Teacher's Room. Aqui era a sala dos professores. Galera, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Porque se eu tomar mais um susto aí, eu acho que meu coração explode. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, eu nem sei quantos minutos tá, mas se tiver pequeno... Ai, caraca, que para, Jotinha! Nossa, Jotinha, ó. Por isso que eu nunca mais gravo em cal. Mas, galera, vamos ficar por aqui. Eu acho que a mulher, ela não vai mais aparecer. A próxima episódio, eu vou tentar fazer em multiplayer. Eu vi que vocês pediram pra chamar o Vilhena e tal, né, porque ele tem medo e tal. Mas eu vou tentar, eu não sei se esse mapa dá certo. Mas se der, eu vou tentar chamar ele, beleza? Na verdade até já chamei ele, ele topou. Mas eu preciso só ver se esse mapa dá certo.
Mas galera, se você curtiu o vídeo, deixa o seu like. Você tem que dar aquele like pra... por causa do medo, velho. Porque senão eu não vou mais gravar esse troço não, velho. Sem mancada, esse negócio tá muito medo. Não compensa, meu miocárdio vai pro além. E é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Lembrando que vai ter mais vídeo hoje. E é nóis. Valeu, falou e fui! Tchau!